komentara. But ah, pois é. Caputa! Caputa do Mário! Oi! É onde que eu queria ir, pá? Aham! Só que o teu ainda era capaz de dar, mas já! O teu, para si foi que arrancaste aqui devagar! Sabes, se tu foste aqui, foste devagar e deste punho ali! Eu tentei sentir a levantar! Se tu quiseres ter apanhado, balançar daqui! Só que o meu, ele orientou-se logo aqui! Mas ele até ia certinho! Pois ia, certinho, tu desorientaste aqui, mas depois ia certinho, o que é que depois chegaste ali ao homem e começaste a enrolar a punha, ela perdeu-te com a outra. Não, e ela está feliz de subir por causa de... A subida isto não é nada, cara, isto não tem quase pena nenhuma, só que manda bem. Chega mas ela frente, parece manteiga, um... ela vai lá fazer assim... Yeah. Parece manteiga, meu. Dá para isto. Só está muito fácil. Meu Deus. Tenho os dedos todos gelados. É a matrícula toda. É que ontem colei. Ai! Não vais ter? Deixa-me aquecer um bocadinho as mãos. Ih, não tens mãos. Mas está-me a começar a doer a cabeça dos dedos agora. Agora estou a começar a aquecer. Mas ainda está aqui. Olha como está. Não, é ferido. Nem pneu tenho sequer. O meu pneu, eu já sabia que não sabia, porque o meu pneu não tem traça nenhuma. O meu pneu atrás não tem traça nenhuma. Mas vamos experimentar. Sim, mas não adianta nada agora para o meu. Como eu tenho traça 1.